Olá pessoal, hoje o vídeo é sobre suspensão. Esse carro havia um barulho de suspensão e já trocaram várias coisas e não conseguiram achar. Ele é um Gol 2012 e fazia um barulhinho, uma batida seco. E eu examinando, eu sabia já que tinham trocado várias coisas e não tinham achado o problema. Aí eu achei a bucha da barra estabilizadora. Ela vai aqui, ó. Ela fica nessa abraçadeira aqui. É uma borracha. E examinando eu cheguei na bucha. E ó, ela tá toda deteriorada mesmo. E essa é a velha, né? Aí a diferença para nova. A diferença do diâmetro dela. E não tem segredo nenhum. Aqui você solta a bieleta, né, da torre aqui. E tem dois parafusinhos 8 mm. Soltou eles, sai a abraçadeira. Você tira uma bucha e põe outra. Então às vezes os centros automotivos aí, os mecânicos vão atrás de coisa caro. Ah, qualquer barulho, amortecedor, batente, bandeja, caixa de direção, e às vezes não é. Aí às vezes o cliente fica gastando dinheiro e não resolve o problema. Então nesse caso era isso. Bucha da barra estabilizadora. Aí fica aí a dica aí pra vocês aí.